A lenda de hoje vai contar a história de uma pessoa muito má, que foi condenada a viver como uma besta por transgredir as normas de convívio social. Uma assombração surgida a partir de um castigo divino. A besta surgiu há muitos anos atrás, época em que viveu um rapaz que debochava da religião, da natureza, das pessoas e dos animais. Não sentia qualquer empatia por quem quer que fosse, inclusive os seus próprios pais. Um dia, passava pelas ruas próximas de sua casa uma procissão. O rapaz blasfemou, debochando dos fiéis e do santo, e como castigo, foi transformado em um misto de homem e burro, com assustadores olhos vermelhos, de onde saltavam chamas infernais. Permanece assim um ano inteiro, vagando pelas matas do Piauí, e só nas noites de quinta para sexta-feira santa pode assumir novamente a forma humana. Dizem que quando isso acontece, tenta voltar para casa, a fim de viver como gostaria, ainda que por poucos instantes. Mas a cada tentativa, ao se aproximar da porta, transforma-se novamente na besta asnina, ocasião em que começa a urrar e correr feito louco, sendo enxotado pelos moradores que outrora foram sua família. Dizem que os poucos que olharam no fundo de seus olhos enlouquecem ou morrem perdidos na mata. Por isso, qualquer um que der de cara com essa entidade deve evitar fitar seus olhos. O burro é visto com maior intensidade no período da Semana Santa e próximo ao dia de finados, época em que o véu entre os mundos torna-se mais tênue e entidades sobrenaturais de todo tipo correm soltas pela terra. E agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? Embora muitos acreditem que as pirâmides do Egito tenham sido construídas por escravos, na verdade, elas foram erguidas por trabalhadores assalariados, respeitados pela sociedade da época. Os arqueólogos chegaram a essa conclusão depois de descobrir várias tumbas desses trabalhadores próximos às estruturas que construíram. E apesar de seus corpos não terem sido mumificados, eles foram sepultados acompanhados de pão e água para o consumo no além. Esse detalhe é um indício de que essas pessoas eram respeitadas e que sentiam muito orgulho de suas profissões. Segundo os arqueólogos, a ideia de que os construtores das pirâmides eram escravos chegou a ser aceita por algum tempo e foi consolidada graças aos filmes de Hollywood, que sempre retrataram os trabalhadores dessa forma. É isso aí, pessoal. O programa de hoje termina aqui, mas a semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!